Não, e olha o naipezeira do moleque essa hora, ó. 6 horas da manhã e ele todo Nicolas Cagezinho Dum já. tchá tchá, trugo tchá trugo dum. Isso aqui no Brasil pode parecer feio, mas na Irlanda do Norte eu sou ídolo. Nicolas Cagezinho já. DJ Michael nas picapes. Cagezinho.